Essa é a melhor forma de fazer furo na parede sem cair nada de sujeira no chão. Você vai precisar aí daí só de um saco de lixo, uma fita crepe, fazer uma voltinha de fita ali por cima para a terra não sair pela lateral, colar a outra fita bem certinho no saco na parede. E é assim que eu faço furo com serra-copo para fazer a instalação de ar-condicionado para os meus clientes, deixando aí praticamente zero sujeira no chão. Me segue aí, estou com o desafio de postar 1001 tarefas diferentes.